Família do YouTube, boa tarde, tudo bem? Hoje dia 4 de fevereiro de 2023. Esse panorama de uma cidadezinha pequena chamada Bento de Abreu. Hoje eu já gravei um vídeo entre Guararapes e Rubiácea, né? Agora nós vamos tocar até Valparaíso, ver como que tá aí daqui. Choveu muito, mas muito mesmo. Nós vamos ver como que tá. Bora lá? Bora nessa aventura? Você gosta desse tipo de vídeo? Assiste. Se não gosta, é só não assistir. Fica à vontade. Nós vamos agora adentrar na estrada de terra. Já adentramos nela. Tá bem molhado. Esse pedaço aqui é o pedaço mais seco que tem. Sempre imaginando a estrada de ferro, a linha do trem. Aqui tem uma figueira linda, ó. Chega, muda a temperatura na hora que você passa dela. É incrível debaixo dela. Muito buraco. Tá bem seco, deixou chover uma noitinha. Agora na parte da manhã é o sol. Mas a parte mais crítica é depois da linha. Tem uns pontilhões ali na frente. Como eu disse, é entre Bento de Abreu e Valparaíso. Bem aqui no estado de São Paulo. Meu lado direito é canavial, do lado esquerdo é um pasto. Cuidado. Aí perguntar esse pedaço, pensa num pedaço que é complicado pra passar, viu? Não vai ver como que tá. Aqui a 70 por hora, tá vendo que tá desenvolvendo uma velocidade até razoável. Isso vai ser, hoje vai ficar bem legal pra andar, pra passar. Mas o pedaço que mais me preocupa é aqui, ó. Depois não vai passar a linha agora. Aqui mesmo é uma estrada, ó. Aqui mesmo é uma estrada. Vamos entrar aqui que já tá molhado, ó. A moto já tá urrando. Olha como que tá ali aquele pedaço de estrada. Só que nós vamos por aqui hoje, ó. E talvez nós volta por ali, vamos ver. A moto já tá urrando já. Passar uma linha do trem aqui agora. Aqui é os pontilhão, ó. Eu acho que aqui não dá pra passar, não. Não, aqui não vai ter como passar. Dá uma olhada como é que tá isso daqui. Olha lá, aqui é uma estrada, ó. Olha o tanto de água. Vamos ver se a gente passa por ali. Tô com uma broizinha. Broizinha não. Vamos dobrar a língua, broizona. Porque a broiz é que nem um trator na estrada de terra. Acho que o pessoal tá desviando por aqui, vamos ver. É, realmente, faz algum tempo que eu não passo aqui, ó. Ixi, mas tá complicado aqui, hein. Passar, vamos ver como tá aqui. É, por aqui mesmo. Só que, ó, não tem vestígio que ninguém passou aqui, ó. Tá bem mole mesmo. A areia tá bem mole, você sente a moto afundar. E quando não passa ninguém é porque o negócio tá crítico. Pessoal, o trem tá bruto aqui. Mas vambora. Opa! E... nossa, não sei não se vai passar. Olha a situação disso daqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Opa, opa, dá uma olhada. Opa! Broz urra, eu não sei não se eu consigo passar aqui, hein? Eu acho que aqui também não passa. Não passa, não passa. Só se nós adentrar a cana aqui, vamos ver aqui. Dentro do canavial, se nós consegue alguma coisa. Não, tá cheio d'água também ali.
Aqui já tá seco, ó. Aqui já passa. Ó até onde vem a água. Só que aqui tá tudo molhado onde eu tô passando, ó. Ó até onde vem a água aqui, ó. Ó, as estradas encheu de água, encheu. Vamos voltar aqui. Olha ali a situação, ó. Aqui é a estrada. Passar por... Opa, opa, tá molhado demais. Moto é assim, ó. Quanto mais devagar você anda, pior fica. Tem hora que é complicado. Ó, aqui tá mole pra caramba, ó. Não. Eu acho que nós não vamos continuar a viagem, não. As estradas como que tá? Eu achei que tava mais... Nossa! Nossa! Eu achei que tava mais seco. Mas vamos entrar aqui. No meio desse canavial aqui. Ali na frente, se eu não me engano, tem outra estrada. Tem outra estrada, vamos ver aqui. Tem sim, ó. Gente, mas desce água demais. Aqui já tem gente que passou aqui, ó. E o tempo tá subindo de novo, ó. O tempo tá subindo. Eu não sei se vou ter que voltar, não. Aqui tudo é estrada, ó. Olha a situação. Olha lá, ó. Aqui já tá melhor pra passar. Ô, meu, vai tá. Tá com esse trem aqui, hein? Vamos lá, vamos lá. E aqui eu tenho que descer à direita. Opa! Eu tenho que descer à direita pra pegar uma estrada ali. Vamos ver aqui. Não, não, ali não dá. Não dá, acho que aqui tem outra. Vamos lá. Eu não me perdi, não. Não me perdi, não. É aqui mesmo. Aqui, ó, as placas, ó. Sentido Bem de Abreu, sentido Ribeiro do Vale e Marechal Rondon. Estrada é aqui que nós vamos, Marechal Rondon. Vamos ver se nós conseguimos. Que essa é a estrada oficial. Só para chegar na estrada nós teve que fazer um reboliço aqui de corte. Entendeu? Alguns dias eu passei aqui e já tava quase impossível. Nossa. Aí, ó, você vem correndo atrás do camaleão. Tem muita surpresa. Acelerar aqui para ver se foi fácil. Opa! Opa! Não, aqui é. Opa! Muito mole! Vamos lá! E aqui é que o bicho pega, hein? Num lugarzinho desse aqui, ó. Parece que pela imagem não é nada, ó. Mas olha como que tá mole, ó. A areia fica mole, ó. A moto afunda. E dá um medo de você não controlar. Opa! Você deve estar ouvindo a moto um raio, né? Opa! Bora! Olha, vai gradeando, o trem vai cavucando. Passou um trator aqui com uma carreta. É o que vai abrindo estrada. Só que fica ruim, ó. Porque você não consegue passar no batidão, ó. Bora lá. Aqui tá bem molhado, ó. Ó como a fundo tá afundando. Nossa! Esquenta não, eu vou jogar a câmera pra lá e pra cá. Tô com a GoPro acoplada no capacete, mas é o que eu disse. É, a imagem vai... Nossa, vamos devagar aqui. Aê, moleque. Ah, moleque. Gente, não é por nada não. Eu não sou o melhor não, mas não sou o pior também não, viu? A estrada é nervosa. A moto não é moto de cross, não é preparada. É uma moto de cidade, entendeu? Olha lá o tamanho daquela poça d'água que a estrada passa. Mas vamos... O pessoal tá saindo por aqui, nós vamos também. Vamos acelerar. Aqui é um desvio que eu acho que eu nem vou poder tomar ele não. Vamos ver aqui. Não, também não. Será que eu passo aqui dentro? Não passo. Não consigo passar. Por aqui. Tudo isso daqui é rota alternativa.
pra voltar vai ter que ser a mesma situação. E aqui tá andando bem, ó. Já no meio da cana, isso daqui é no meio da cana. Chama carreador de cana. Ah. Opa! Ô, gente, se você pensa em comprar uma Bros, pode comprar sem medo, viu? É a moto, é a moto, é a moto. Não tem pra ninguém, não. É um trator. Eu falo que a XRE não pega. Já andei com XRE, não pega nem beira. Olha como tá a volta. Eu não tô te mostrando a moto, aqui é só o trajeto. Mas o trem gravou, que aqui tá complicado. Vamos passar por aqui. Vamos pôr marcha. Do lado. E pra cair, gente, é mole pro gato. A gente tem uma certa experiência aqui. Muitos anos que eu ando com moto, gosto muito. Entendeu? Olha o tanto de água que não deve ter descido num lugar desse aqui, ó. Que é um bueiro. Ali. Tá vendo? Bora, gente! Ah, terceira. Aí, segunda. Primeira. Segunda. Terceira. Freia. Continua, ó. Segunda. Bota! Tá mole demais, demais da conta, demais. Ó, tô a 60 por hora. A moto vai dançando, jogando terra, barro pra todo lado. Aqui desempenhou uma velocidade até boa. Só que dá medo, hein? Isso aqui é tudo areia, ó, tudo areia. Só quem que se conseguiu passar aqui foi um trator, pelo jeito. Ali tem um atoleiro grande, ó. Vamos ver aqui. E aonde nós vamos passar aqui agora? Fala pra mim. Tem que passar por dentro aqui onde o trator pera aí. Bora lá? Olha lá pra trás, ó. Ó. Primeirinha, patinando. Bora lá, gente. Aqui, ó. Atravessa a linha de novo para a direita. Nós pegou aquela hora para a esquerda. Ela margeou a linha do trem. Aqui nós atravessa. Olha como que a água tirou até os dormentes da linha do trem. Olha lá, linha do trem para lá. Linha do trem para cá. Ó, aqui é a estrada. Eu quero ver quem passa no lugar desse aqui, ó. Nunca na vida. Vamos subir aqui, ó. Nós estamos tentando chegar em Valparaíso pela estrada de terra. Aqui tá até bom. Pera aí. Eu tenho um medo. Olha. Eu tenho medo desses camaleão. Você nunca sabe o que você vai encontrar. Tá vendo? Aqui nós vamos ter que passar dentro dessa poça aqui, ó. Vamos ver. Eu não quero pôr o pé no chão. Ô, moleque, foi bem. Olha lá, olha lá atrás. Olha o tamanho do buraco aqui. Não é a da lá atrás, que fica, ó. Isso já é no meio da cana, isso daqui, ó. Porque na estrada oficial ninguém passa. Não tem quem passa, nem trator não passa. Entendeu? Aqui nós pega a esquerda. E acelera aqui, ó. Aqui tá bem seco. Vamos chegar, hein? Missão, chegar em Valparaíso, por dentro. Depois de mais de 300 milímetros que já choveu. Entendeu? Olha que atoleiro do caramba. Opa, opa. Já passamos dentro de cana, dentro de poça d'água, é o que eu disse. Opa, a missão é chegar na pista, na pista. Na pista. Vamos ver aqui o que nós faz. É aqui a estrada oficial, ó, que ninguém ousa passar.
Ainda pegou um atalho por dentro da cana, que é o que o pessoal também tá fazendo. Para lá. Olha o paraíso, é a nossa missão. Ó, a linha do trem passa aqui do lado, ó. Ó meu dedo aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Eu vou levantar aqui na moto, ó. Nós vamos... Ixi. Eu falei que nós iria pegar um lugar aqui pra pegar um atalho. Olha o tamanho da árvore que caiu aí na frente, ó. Eita, pega. Será que nós conseguimos passar aqui? Por dentro da cana? Não, não vai passar não. Passa? Ah, eu não vou. Vamos ver aqui se nós conseguimos talhar aqui por dentro da cana. Se não conseguir, vai virar um negócio aqui, hein? Por baixo ali ninguém passa. Vamos lá, vamos lá. Opa! Eu não tô vendo nada, velho. Opa! Dá um medo de ter um buraco aqui violento, você cair dentro. Rapaz, se uma moto dessa pende, você não segura não. Esse é o problema. A Bros, ela é alta. Agora, né, tem que fazer assim, ó. Nós não pode descer de lado, né? Tem que descer de frente. Opa! Um lugar visível aqui. Bora lá. Passou. Nossa. Deixa eu limpar a moto aqui, peraí. Peraí que eu vou limpar a moto que encheu de cana, de tudo aqui. Olha aqui. Vamos tirar aqui. Olha a situação. Eu falei pra você que é uma broizinha comum. Não é uma broizinha preparada. Aí. Tirar aqui. Pegou muita cana, não. Passei por dentro do canavial. Rapaz. É cansativo. Bora lá. Vamos ver. Nós sai na pista lá. Aí, ó. Alguém passou por aqui, teve que dar ré e voltar, ó. Veio por aqui, ó. Então é sinal que ali na frente tá passando. Gente, nós estamos chegando na pista. Não sei se nós chegamos, mas estamos chegando. Lá em cima é a pista. Aqui é a linha do trem ainda. Tá? Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Isso aqui é para quem não está acostumado, para quem... É, não sei se a minha GoPro saiu do nível que eu coloquei. Deixa eu arrumar aqui. Pera aí. Ali dentro do canavial. Isso. Aqui tem uma mina. Olha que coisinha mais linda. Eu vou mostrar para você. Para você... Ai. Dá uma olhada onde nasce a mina de água, ó. Olha que coisa linda, ó. Ó, olha aqui. Ó, olha a natureza, ó. Como que é divina. Na estrada, ó. Um trinco aqui, ó. Natureza é bela demais, gente. É bela demais. Isso daqui é lindo. Vambora. Bora, senhor. Aê. Olha aqui a situação que tá isso daqui. Olha o tanto de água que não deve descer aqui. Aqui é tudo a estrada ativa, ó. Molhado. E a pedra, ó. Bora. Opa. A linha do trem. Eu vou parar pra você dar um close na... Aqui. Cansa, viu? Cansa. Eu tô tudo suado. Ó, aqui passa a linha do trem, ó. E ativa ainda, ó. Olha lá. Olha que bonito lá embaixo. Não sei se você consegue ver, tem um açude. Aqui é a linha do trem, ó. Onde nós estamos, no meio do nada. Que gostoso. Bora. Isso é aventura. A situação da Broizinha, ó, como fica. É o que eu falo, não é uma moto de cross. Mas é uma moto, devia chamar John Deere, trator John Deere. Bora! E olha quanto lixo o pessoal joga. Bora! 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 Bora lá, ó! Em 5, 4, 3, 2, 1, vai chegar a pista! Chegamos em Valparaíso! Vocês querem que eu toque o vídeo até lá, né? Vambora? Bora. Agora na pista eu vou acordar, ó. 80, 90, tudo que quiser.
passar a visão aqui na passadeira. É perigoso. Penitenciária, igual para isso. Gente, estamos chegando aqui em Valparaíso e eu vou parar bem na entrada aqui para finalizar esse vídeo. Aqui é o pessoal que vem fazer visita. Vamos despedindo esse vídeo, espero que você tenha gostado. Você não é obrigado a gostar, mas não é todo dia, não é todo mundo que vê uma aventura dessa em cima de uma moto, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Que gostoso. Entendeu? Espero que você tenha gostado. Não é um motocross, não é, mas é gostoso se ver a natureza, o estado das estradas. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa um like aí, ó. Vai se inscrever no canal. Vai ter uma porrada de vídeo como esse. Tá? Um abraço pra todo mundo. Fiquem todos com Deus. Tá? Tchau, tchau. Fui!